Oh, onde é que é tu? Estou cheio de dores de cabeça. Oh. Mas isso não também totalmente estou com dores de cabeça. Onde é que é tu? E como é que eu estou com o cérebro? O que é que está botando ali com motos? Não, está-se alguém. Onde é que eu estou? Ah. Olá, Dave. Olá, Dave. Tu o que é que estás fazendo aqui? Ah, ok. Espera aí. Ah. Pronto. O que é que nós vamos fazer? Para que é esse arbusto? Mas nós vamos ter que pagar, não é? Ah, deixa eu contar que é. Então está aqui a senhora. Ai, mano, é muito caro. Como é que nós vamos fazer para nós conseguirmos pagar a conta? Ela está aqui com polícias. Vamos, vá. What? Ah, já sei o que é. Ei. Ok. Mas nós vamos ter que usar disfarces. Para ninguém reconhecer. Para depois vão saber onde é que a gente foi usar. Vamos usar os arbustos. Ok, vamos. Ainda bem que os pais descobriram essas armas em caso de segurança. Mas isso não vai ser bem assim. Ah. Eu já não vou usar para agora, né? Vamos assaltar aquele mambo. Não, David, vamos assaltar aquilo. É aquilo para muitas pessoas. Tu sabes. Vá, vamos. Mas nós vamos ter que usar os arbustos. Isso mesmo, vá. Espera aí. Isso mesmo. Ah, não dá para partir. Vamos aqui. Não dá. David, vamos preparar os nossos arbustos. Walter, por que é que não foi jogar o arbusto? Vamos embora. Val, tu deixa-te no chão, tu deixa-te no chão, Val, tu deixa-te no chão, dá no chão, no chão. Vá, eu vou pagar nisso tudo. Se alguém que se aqui a polícia, vai levar. Oh, você não sabe o que é que a gente está capaz, ó. Bora pegar o dinheiro, vá no chão, no chão. Vá no chão, vá, fica no chão, fica no chão. Vá, tu deixa-te no chão, tu deixa-te no chão. Vamos pegar em tudo. Vão, chão, separa. Está ali a polícia. Sai, David, que tu mandaste-me pelo ar. Com essa bota, também me aguardo mesmo. Ainda bem que a polícia não está aqui. Mas se eles souberem, eu já venho flexer o carro deles. Lá vamos para a nossa casa, vá. Oh, ai, mano, nós estamos com a balbox isso mesmo. Peraí, deixa-me usar o meu arbusto, já que ele foi-se embora. Vamos, vá, vamos.
Pá, tu deixa-te no chão, tu deixa-te no chão. Aqui já não há moedas. Vamos, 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 vá. Vá, tu deixa-te no chão. Se vocês disserem cacas, nós somos, vocês vão, olha. Olha, vá sem, vá. Vamos assaltar aquela casa ali, ó. Ainda tem mirante. Estes tantos tiros. O que é que se passa? Vai-te tirar o arbusto. Lá vamos. Mas ali é a cadeira. Olha a polícia. Para que ela não nos veja. Espera aí, onde é que tu estás? Está ali o aeroporto, vamos fugir. Porque acho que já está vendo polícia atrás da gente. Oh, não, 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 não. Ai, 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 ai. Que é? Para... Aí. Vá. Acho que é melhor nos escondermos. Ainda bem que esse prédio. Não sei como é que ele estava aberto se ninguém está aqui. Acho que é melhor. Vou ver aqui na janela se está alguém. Tá. Eita, ali já carros da polícia. O que tu estás? Vá, vamos. Acho que é melhor nos escondermos. Eles já estão entrando aqui. Acho que é melhor nos escondermos. David, bora usar os nossos arbustos. Bota, eles não viram. Quer dizer, eles estão no prato. Lembra que eles não viram. O que interessa é que nós estamos aqui, protegidos. Peraí. Que é melhor que nós pesamos. Que é melhor nós irmos pesando. Onde é que tu estás? Não sei onde é que tu estás. Olha isso aqui.
Acho que é melhor nós enfrentarmos a polícia. Ai, ai, vou ter tanta cidade conhecida por causa disso. Ai. Ai. Ai, nós já fomos encontrados. Ai, merda.